Ok, então pronto, estás pronto? Bora lá então. Antes de entrarmos, eu vou na frente, antes de entrarmos, vou lançar uma granada e depois já começamos, ok? Estou a fazer. Estou a fazer o spa. Vem aí, é mais um agora? Não. Olha, eu acho que já temos um carro, já começaram a disparar, temos um carro já. Chego na frente, ok? Há mais dois. Mais dois, certo? Chego na frente, põe-te de trás, como dá, vou na frente. Segue. Como é que está? Não, falta mais um. Olha lá. Já está. Ok, bora com M4. Bora com M4. Ver estas escadas todas que estão no andar. É pá, explosão, foda-se. Que floresta. Ok. Espera, deixa-me ir na frente. Onde é que estão? Eu disse que eu pôs God Mode, não está achado. Não consegui.
boa dela. This is the police! Stop right there! Smile for the camera, hot shot! Acho que não tem mais um no... Não tem esse filme, mas acho que sim. You can't escape from a copter, tough guy! Give it up! Sim, tá com esse cara, velho. Yeah, I'm just gonna see him up now. This is the LCPD! Stay where you are! He's on me! No, he's not here, he's not here, he's in my show club! No one? Acho que já tá. Passamos no helicóptero. Transporte.